acompanha o Peregrino com Sonhos. Galera, ó, hoje o dia vai ser assim, ó. Segunda-feira, martelete vai zoar o dia inteiro, removendo um reboque aí, ó. Removendo esse reboque, que nós vamos preparar essa casa aqui pra nós fazer um reboque novo, ó. O reboque tá muito ruim, fraco. Umidade, muita umidade subindo, ó. Tem uns encanamentos aí meio sem pé, sem cabeça aí de calha. A gente vai ver o que é, o que não é, o que tá sendo utilizado, o que não tá. Vamos eliminar os que não tiver, ó. O menino tá ali removendo aquele reboco que tá podre. Aí, ó. Muita umidade subindo. Nós vai tá resolvendo esses problemas de umidade aqui, ó. E vamos fazer um passo a passo. Vamos tá passando aí, ó. Aqui dentro também tá, ó. Olha lá as umidades, ó. Muita umidade. A gente vai fazer um passo a passo aí, ó. Como que a gente vai tentar eliminar essas umidades aí, pessoal. A gente tá já discutindo sobre um impermeabilizante. Estamos removendo, vamos remover esse reboco tudo. Tudo. A parte de fora aqui. Pra nós fazer um reboco novo com o produto aí, ó. Com o permeabilizante certinho. Vamos lavar essas paredes bem lavadinho. Vamos remover esses pisos tudo. Vai dar uma reforma bem bacana aqui, pessoal. Então acompanha aí, ó. Aqui a gente vai fazer um aumento aqui. Vai estar mostrando pra vocês a ancoragem aqui, ó. Como é que a gente vai fazer aqui do... as emendas aqui dos quartos até chegar aqui, banheiro. A gente vai estar passando isso aí. Então, já se inscreva no canal, ative o sininho e fica aí que assim que a gente for postando os vídeos, vocês vão ser notificados aí pelo YouTube e vão estar vendo os vídeos da gente, uma dica bacana aí que a gente vai passar, ó. Beleza? Então, segundona, vai ser de joeira, martelete, mas já a gente tá lavando as paredes, preparando pra passar os produtos. E vamos ter bastante dica boa aí, ó, pra falar aí pra vocês aí sobre impermeabilização, sobre o traço da massa. Beleza? Vamos ter ancoragem, ferragem, vamos ter bastante coisa. Detalhe de piscina, a gente vai fazer piscina também aqui, pessoal, no fundo ali. Vai estar passando pra vocês aí, beleza? Então tá aí, ó, segunda-feira vai ser assim. A gente tá pegando aqui com o martelete. Depois a gente vai arrancar os pisos tudo aqui dentro. Ali dentro da casa a gente já sacou mais de meia parede, ó. Mais de meia parede ali. Já tem vídeo no canal aí. E aí, ó. Já arranquei mais de meia parede. Vamos remover os pisos tudo. E vamos preparar aqui para fazer a impermeabilização. O banheiro tá aí também. O banheiro também a gente vai remover tudo que vai aumentar ele. Esse banheiro e esse quarto. Então acompanha a gente aí, beleza? Não esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!